Mundo das Patinhas, o mundo encantado dos seus animais de estimação. Aqui você encontra tudo. E ainda, se você quiser, pode comprar pela comodidade da sua casa, pela internet, lá no mundodaspatinhas.com. Deixa eu mostrar novidades para vocês. Tem as caminhas. Olha só a quantidade de opções que você tem de caminhas a partir de R$ 25,00. A grande novidade, o grande lançamento, são as caminhas impermeáveis. Isso mesmo. Como assim, Mário? Olha só isso aqui. Caminha impermeável, sim, é muito mais segurança pro seu dia a dia, pro seu animalzinho. Quer comprar? Entra no site lá, mundodaspatinhas.com. Tem também a linha de anticarrapatos e pulgas, os comprimidinhos. Tem a linha da Bravecto com preços especiais e tem também da NexGard. Ó, da NexGard tem comprimidos de 2 a 4 quilos pros seus animaizinhos a R$ 36,00. De 4 a 10 quilos, R$ 43,00. De 10 a 25 quilos, R$ 53,00. E de 25 a 56 quilos, R$ 59,00. Pode usar o seu cartão de crédito para dividir aqui. Bandeirantes 1079, telefone 33010437 e pelo WhatsApp 996609982, mundodaspatinhas.com. Acessa lá.